when I met you in the summer. Bom dia, muito prazer. Eu me chamo Jaqueline de Brito Souza dos Santos. Eu estou me formando hoje como corretora de imóveis. Serei a juramentista da formatura e já trabalho na área de vendas. Almejo muito ter muito sucesso na área, com honestidade, trabalhar muito bem na área, sempre tendo a confiança dos clientes, e agradeço muito a oportunidade. When I met you in the summer.